Hoje eles vão fazer? De muita idade,
mantenho ainda relações de amizade. Usa tu a alha bordada e a colcha que se expande. É por isso que é chamada princesa do ramo grande. Gosto de vir a esta praça, de tão ampla se torna bela e fica com muito mais graça com pessoas que estão nela. Ao voltar aqui de novo, nesta linda freguesia, tenho a prova que este povo gosta de cantoria. Este povo dá garantia de gostarem de várias frentes, porque gostam e apreciam são duas coisas as diferentes. Veio o neto do caneta e o neto do José Pereira, e agora maior vedeta dos arraiais da terceira. Veio o Fábio de boa linha, que é filho de boa mãe, e também veio uma linha que Malinha já não tem. Veio o José Eliseu, que cantigas partilha, que honração Bartolomeu e o povo da nossa ilha. No mundo da cantoria, tu em boa onda continuas, represento uma freguesia, tu já representas duas. Para uma fui só morar, lá estou, graças a Deus, mas continua representar o povo de São Mateus.
Não digas isso, alma linha. Que exige esta resposta, se não representas a ribeirinha, a tua mulher não gosta. Sei que estás a brincar, conheço os jeitos teus, até podia emigrar, sou sempre de São Mateus. Olha que gente velha diz, algo que muito sentido tem, se a esposa está feliz, o lar está feliz também. Ai do canção nos rega, sabes bem, Eliseu, que um bom filho não nega o lugar onde nasceu. Tens que definir os teus trilhos, tens que melhorar tua linha, mas se um dia tiveres filhos, eles serão da ribeirinha. Ai, é que pensas mal, mas eu corri junto neste dia, se nascerei no hospital, serão de Santa Luzia. Se for assim, dessa maneira, deixa nascer a criancinha, que eu te arranjo uma parteira para nascer na ribeirinha. E se o meu filho primeiro será um grande gosto meu, se ele nascer no pesqueiro, será de São Bartolomeu. Escuta, meu companheiro, se tiveres um filho futuramente e ele nascer no pesqueiro, será muito inteligente. Vai receber muito carinho no pesqueiro ou na ribeirinha. Só peço para não ser baixinho e para não ter o
uma malinha. Oh, Fábio, valha-te Deus. Eu já fiz bem esse estudo. E se ele nascer em São Mateus, será feio como tudo. Se pro pescar-o for morar, sei que é das terras boas, vai andar para e abraçar e a dar beijos nas pessoas. Tua pessoa é recebida muito bem em freguesia minha. Melhor é pensares bem na vida e fica pra Ribeirinha. Olha pro Zé, tributos meus, que até uma lágrima cai se ele nascer em São Mateus. Vai ser lindinho como o pai. Eu acho isto meio esquisito, coisas iguais eu já ouvi. Oh, mãe que se acha bonito, não sei se estou bem aqui. Oh, mãe, valha-te Deus, não fujas que aqui estás bem, porque os homens de São Mateus não fazem mal a ninguém. Em São Mateus não há noção nem do bem, nem do mal. Garopa ou budião, para eles é tudo igual. Já que o assunto estendeste, vais-me dizer afinal onde é que tu nasceste? Em casa ou no hospital? Eu já adivinhei que ele tem ideias para causar mazela. Trouxe comigo minha mãe, é melhor perguntar a ela. Tu gostas de
de arredondar. O povo sorri e gosta, e eu fico aqui a aguardar que me deis uma resposta. A resposta descoberta sem antes sair uma asneira. Fábio, uma coisa é certa, nasci na Ilha Terceira. É a história verdadeira do Eliseu da cantoria. Tinhas que nascer na terceira, porque mais ninguém te queria. Para que tenhas a noção, eu nasci, meu companheiro, para tua informação, na canada do barreiro. Na hora em que nasceste, no meio da aquela aflição, de certeza que bateste com a cabeça no chão. De uma forma tão redutora, eu nasci como cravos cheirosos ao lado da construtora e ao lado do lar de idosos. Se a pergunta não dói, nas cantigas que já fizeste, se te lembras, diz-me qual foi a primeira palavra que disseste. Eu vou responder-te depois. Primeiro digo-te a verdade, fui hospedado no quarto 2 da nossa maternidade. Hospedado no quarto 2, em tal tempo ninguém diria que 50 anos depois estava ali o rei da cantoria. Nasci como criança sã, olhando o mundo com medo,
às 9:20 da manhã. Sempre gostei de acordar cedo. Seis de dezembro foi meu dia. Anote quem quiser saber. Eu nasci ao meio-dia. Sempre gostei de comer. Trinta e um de julho foi o fruto da minha mãe para se amar. Dia que o país estava de luto pela morte de Salazar. Podia ser um dia feliz. Mas a criança chegou e o povo do nosso país de luto continuou. Nascer foi um sortilégio. Apesar de o mundo gerar perigo, para ter o privilégio de conhecer este amigo. Gritou e fez barulho no hospital da Terceira. No dia 31 de julho, nos braços de uma parteira, nasceu o maior orgulho das cantigas da Terceira. Eu nasci num grande prédio, graças ao Espírito Santo. E comecei a chorar de tédio. Dizem mesmo que eu chorei tanto, mas minha mãe tinha o remédio para parar o meu pranto. Hoje o tempo reluz, a tudo dás mais magia. Tia Teresa deu à luz, passou dores naquele dia. Este que é o menino Jesus dos palcos da cantoria. Meu caro, isso
uma falácia a toda hora, porque esta ilha possui estrelas pela história fora. Oh, Fábio, eu nunca fui aquilo que és agora. Sempre que o Eliseu vai cantar, tudo é diferente. A tristeza se esvai, o povo fica contente. És bom filho, és bom pai e amigo de toda a gente. És o cantador melhor vestido, poucos assim na vida vi. Também um fiel marido, e um filho bom já refleti, humilde e divertido, toda a gente gosta de ti. É a roupa que vesti, é bonita mas barata, a minha porta irá conhecer. E ela disse de forma exata, Eliseu, que eu já nasci de fato e de gravata. Este Fábio às vezes embarca qual príncipe de iluminações. A responsabilidade arca procurando boas confessões, usa sempre fatos de marca, os meus são das promoções. Usas roupinhas antigas para cantares no terreiro, mesmo assim não te intrigas, porque és humilde e ordeiro, e o valor das tuas cantigas valem o dobro do dinheiro. Já sou velho e muito chato, tu és novo e tens felicidade. O teu nó eu já não
desato. Com muita felicidade vai para mim e abraço um fato que já tenha tua idade. Mas o fato fica bem o povo não diga que não, escolhido pela tua mãe em tempos que já lá vão, como não cresceu ainda tem o fato da primeira comunhão. Eu queria dizer facilidade, que para mim nunca será demais, mas para minha fatalidade acontece em arraiais. Disse outra vez felicidade, as rimas ficarão iguais. Se hoje sou repentista, este nome em mim se traduz, se hoje me chamam de artista, se no palco tenho luz, é porque João Batista quis batir Jesus. Dando a terminação elogiaste este Eliseu, talvez não tendo a noção da lição que a Bíblia nos deu. Chamaste-me São João, sabes o que lhe aconteceu? É preciso ter fé que o momento é elusivo, vais-te manter de pé e a cantar no ativo. Porque eu não sou Salomé, tu vais sair daqui vivo. Gostei imenso de te ver, tal como gostou todo o povo. Aproxima-te para perceber qual cantador
é que eu promovo. Para ao menos eu ter o prazer de cheirar um fato novo. Puxa, iruela prova. Gosto do cheirinho meu, porque o fato se renova. E eu peço para São Bartolomeu, ao povo da Vila Nova, palmas para o Eliseu. Foi triste o meu fadário. Nesta segunda cantoria, acho extraordinário darem palmas à pouca valia. Ofereço as ao Francisco e ao Mário, que são desta freguesia. Eliseu, vou-te provar porque é que tanto te louvo. A comissão já quis pagar, e então faço junto ao povo: pega aqui e vai comprar gravata e fato novo. Tanto bem, depois destes desacatos, como envelope irei além. Em São Bartolomeu de regatos, agora, Fábio, só diz-me quem é que vai pagar os sapatos. Vê lá se as notinhas dão. Só ganhei para o que canto. Se não faz uma oração, se os sapatos custam tanto, vai pedir a São João ou então ao Espírito Santo. Eu estou tornado num pedinte, na Vila Nova.
fada terceira. Tenho a dizer o seguinte: ainda não puxei pela carteira, falta aqui uma nota de 20. Mostra-me a tua algibeira. Uma de 20 quis guardar, na festa de São João. Não foi para te roubar, porque os amigos assim não são. Está aqui para ajudar aos membros da comissão. Que o desafio não se estrague, que paremos com a intriga, para que este povo indague o valor de cada cantiga. Fábio, não há dinheiro que pague a amizade que nos liga. O dinheiro não tem valor na amizade que a gente tem, pois prevalece o amor. E disso tu sabes bem, Eliseu, toma esta flor e entrega à tua mãe. Eu vou aceitar esta flor como quem aceita pão por Deus. E na Vila Nova arei pôr com os delicados dedos meus, no adorno de um andor, como um santo de São Mateus. A flor não vais guardar, vai permanecer à vista. Porque a vamos cheirar, para que sempre se insista. Depois da gente se abraçar, porque a amizade é uma conquista, vamos pôr lá no altar do vosso São João Batista. Obrigado. Obrigado.
Obrigado.